Joãozinho? Sim, papai. Está aprontando? Não, papai. Abra a torneira. Sim, papai. O que é isto? Joãozinho. Sim, papai. Está aprontando? Não, papai. Abra a torneira. Sim, papai. O que é isto? Joãozinho. Sim, papai. Joãozinho. Sim, papai. Joãozinho. Sim, papai. Joãozinho. Sim, papai. Está aprontando? Não, papai. Abra a torneira. Sim, papai. O que é isto? Oi, crianças! Espero que tenham gostado do vídeo. Subscrevam para mais vídeos. Obrigada! Adeus!